Olá, alunos do curso de Agente de Inclusão Digital. O professor Paulo Filho está aqui mais uma vez para a gente abordar os conteúdos da aula 3, nossa última aula da disciplina de elaboração de projeto comunitário. Tá? Como eu sempre faço, vou retirar minha imagem para que a gente foque a atenção somente nos slides da aula 3. Vamos lá. Nessa aula, gente, a gente vai abordar sobre as partes que compõem um projeto, bem como as formas de captação de recursos para que sejam gastos na execução de um projeto. Antes de iniciar as atividades, a organização deve definir de forma clara todas as necessidades do projeto e quais demandas serão atendidas. A estrutura de um projeto contém basicamente a apresentação, resumo, contextualização, justificativa, objetivos, público-alvo, quadro de metas, metodologia, equipe executora, parceiros, cronograma e orçamento. A apresentação, pessoal, é a parte que deve conter os dados gerais da entidade, inclusive com o histórico de projetos anteriores, se houver. Se teve. Tá? Esses dados, a entidade, gente, se refere aqui ao local a ser desenvolvido o projeto. No nosso caso, seria uma entidade, ou desculpa, uma comunidade. Tá? A outra parte é o resumo, onde contém as ideias principais. Aqui no resumo, você consegue transmitir a um leitor de forma rápida o problema, os seus objetivos, a forma com que você quer resolver isso, né, que é o passo metodológico, e os resultados esperados. Contextualização. Qual a situação econômica e social? Quais são os dados estatísticos da região? Bom, aqui nessa parte de contextualização é onde você vai retratar a realidade de uma comunidade, tá? Tanto social quanto economicamente, tá bom? É uma parte em que você vai apresentar para o leitor, para um determinado esponso, né, a realidade da comunidade, no nosso caso, do curso, tá? Justificativa. Porque aqui é a parte que deve convencer, a mostrar a relevância do seu projeto, bem como convencer, né, a um sponsor, né, em investir naquele projeto, tá? Então está relacionada à importância dele para a comunidade. A outra parte, gente, é a parte de objetivos que podem ser gerais ou específicos. Devem estar relacionados, né, à justificativa e aos resultados esperados, tá? Público-alvo. O público-alvo é a parte que contém a descrição de quem será atendido pelo projeto, tá? Então são aqueles que serão beneficiados com a execução do projeto. Quadro de metas é um quadro que retrata ações e resultados que definem o impacto do projeto e devem ser acompanhados de forma periódica. Metodologia define como as ações serão executadas, bem como as tecnologias necessárias e o tipo de monitoramento a ser realizado. A metodologia é onde você fala a forma que você vai alcançar os seus objetivos, a forma como você espera obter os resultados, né? Os resultados esperados desse projeto. Equipe executora descreve, né, o responsável por cada ação do projeto. Parceiros, pessoas ou instituições que apoiarão o projeto. Aqui é onde surge a figura do sponsor, que é aquela pessoa que investe no projeto acreditando que o projeto de fato vai resolver o problema proposto. Cronograma define as datas e prazos da entrega de cada ação. Então, o cronograma, gente, é uma etapa muito importante porque a gente viu que é característica de um projeto ter início e fim, datas de início e fim.
Então, se você não seguir o cronograma, se por algum motivo o cronograma não vier a ser seguido, o que é que vai acontecer? Esses prazos serão extrapolados. Orçamento, valor necessário para a execução das ações planejadas. Então, isso aqui, esse custo, ele deve ser claro, né, no projeto. Formas de captação de recursos. Com o planejamento pronto, é hora de começar a captar recursos que vão viabilizar a execução de cada projeto, né? Há formas de conseguir dinheiro para financiar essas ações. São elas: doações, eventos, editais e patrocínio. Doações é quando o projeto pode contar com o apoio de doadores fixos e esporádicos. E ou, né? A captação pode se dar por meio de campanhas para manutenção ou ações específicas do projeto. Eventos. Evento, gente, é uma forma de captação que você investe um pequeno valor para estruturar e organizar um evento, um determinado evento. E com isso é possível captar recursos de forma alegre e divertida. Com o apoio de voluntários, esses custos podem ficar reduzidos, né? E garantir ainda mais doações para o projeto. Editais. Graças a leis que garantem benefícios fiscais às empresas que contribuem com o financiamento de projetos, sua organização também pode contar com a participação de editais. É necessário estar atento à publicação e participar daqueles que estejam alinhados com seus objetivos gerais e específicos. Tá? Então, a submissão de um projeto a um edital deve ser observado, né, aos objetivos do seu projeto. Tá? Com benefício para todos, né, todos que eles falam, né, tanto as empresas com os benefícios fiscais como o financiamento o financiamento de recursos aos envolvidos, ao projeto, os editais são um excelente meio de obter recurso para o seu projeto social e expandir a execução de ações. Patrocínios. Muitas empresas também contribuem com os projetos através do patrocínio. Geralmente, esse recurso é destinado a uma ação específica e ajuda a divulgar a marca da instituição patrocinadora, no caso, a empresa, né? Ligando seu nome a causas sociais e impactando positivamente na sua imagem perante o público. Essa aqui ela é uma forma de captação de recurso mais comum, né? Bom, gente, nessa aula 3 nós abordamos sobre as partes imprescindíveis de um projeto, tá? Tais etapas visam um bom resultado na análise e alcance dos objetivos desejados. Também abordamos aqui as formas de captação de recursos para a execução de ações previstas e orçadas no projeto. Eu finalizo essa aula deixando mais uma vez o meu e-mail de contato. Deixo uma leitura complementar aqui que mostra a ação de alguns projetos de inclusão digital em comunidades, tá? E deixo aí também a nossa referência. Então, sem mais, até a próxima.